tudo bem com vocês? Começando agora mais um vlog aqui para o nosso canal, né? Vocês estão chegando, seja muito bem-vindo. Deixa aí o like, se inscreve no canal que não é inscrito. Olha aí, gente. Se inscreve no canal que não é inscrito. Gente, como vocês viram aqui, né? Já dei uma limpada aqui na área. Tô aqui, ó, suada, né? Pouco não, viu? Pensa no exercício bom. Olha só. E eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui quem já tá. Vou mostrar pra vocês como ficou. E depois vocês vão ver como é. No final da tarde eu vou mostrar aqui como é que vai estar. Deixa eu virar aqui a cara. Que é, Apolo? O que é, rapaz, hein? Olha, gente, como ficou tudo bem limpinho. Tava um caso sério aqui. Eu ainda não estou muito bem, né? Eu já estou no 13º dia, né? De Covid. Vou, amanhã é quarta, quinta-feira eu volto a trabalhar. Só que eu não estava aguentando ficar dentro da sujeira, gente. Olha só como ficou tudo limpinho. Agora coloquei os brinquedos ali em cima. Eu quero ver se a Paula ainda vai conseguir tirar, né? Pra bagunçar e quebrar tudo, porque ele quebra tudo. Vou deixar aqui embaixo só o macaco babado dele. Porque o que é de plástico, ele quebra tudo. E o outro velho dele. Pronto. Só isso pra você se divertir, viu, Apolo? E sinta-se satisfeito. E aí agora eu vou dar uma varrida na casa. Deixa eu falar aqui com você, gente. Olha só como eu tô suada. Agora eu vou varrer a casa pra passar o pano, porque a casa tá muito suja. Todo dia eu fico esperando melhorar um pouco pra poder fazer, mas eu já vi que não vai ter essa melhora, então vai assim mesmo, né? Dá pra ver meu olho, gente, que tá. Dor de cabeça, todo dia tem dor de cabeça. Vou varrer a casa, passar o pano. Se der certo, eu vou lavar o banheiro, mas não vou garantir, não. Aqui é a porta. Paulo, por favor. Por favor, Apolo, conserva as coisinhas limpas, tá certo? Porque dá um maior trabalhão. Já basta o pelo que tu solta, tu já quebra tudo, suja tudo, rapaz. Tá bom? Vamos entrar no acordo? Aqui o cantinho dele já tá aqui pronto pra ele não sujar, né? Eu peito tudo, vocês nem imaginam como é que tava aqui. Eu nem mostrei, né? Porque realmente não dava, não. E é isso, gente. Vamos pro vídeo agora, né? Gente, tem uma pessoa que me ajuda aqui em casa, né? Que no caso ela fica com o Lucas pra mim trabalhar. E vai mantendo as coisas aqui, né? Então, muitas coisas quem faz é ela e eu vou mantendo outras coisas, né? Uma vai ajudando a outra. Só que aí como nós somos diagnosticados com Covid, assim que a gente ficou com a suspeita, eu já pedi pra ela não ficar vindo pra poder não correr o risco dela pegar, né? Que aí ia ser mais uma pessoa. E aí a gente foi se virando aqui. Como dava. E eu fui fazendo as coisas mais básicas mesmo pra poder ir mantendo, porque também não tava bem, né, pra estar fazendo tudo. Aí, mas aí só que agora chegou o ponto que tem que fazer, né? Porque tá tudo acumulado, aí... Aí hoje, como é quarta, né? E todo dia eu tô esperando amanhã ser melhor pra poder... Enfim. Hoje eu resolvi dar uma limpada aqui na área que tava insuportável e agora eu vou dar uma limpada na casa, porque o chão tá bem sujo, sabe? Naquele dia eu aspirei, varri, mas já passei o pano. E aí eu vou dar essa limpada hoje pra poder manter, né? Quando for quinta-feira eu vou trabalhar e ela volta e a gente tá com continuidade das coisas como antes, né? Isso aí, gente. Então vamos lá, né? Deixar de muita conta. 390 graus aqui, olha. Pra vocês verem como é que tá tudo. Aqui tem sinela de Lucas, tem brinquedo. Mais brinquedos. Aqui eu vou dar uma limpadinha aqui. Aqui, ó, o jeito que tá a sala. Muita bagunça, tá vendo? Vou trocar esse pano do sofá. Aí vou limpar aqui tudo também. Tirar a poeirinha. Aqui eu já coloquei água com detergente, né? Vou passar o pano. Aqui é a cozinha. Aqui foi aquele tapetinho, gente, que eu comprei. Como é que ficou? Até que ficou bonitinho, né? Só que ele já tá sujo. Já vou tirar, trocar ele. Já vou lavar pra... Esse aqui tem que lavar na mão. Esse aqui não vai na máquina, não. A pia tá assim. A mesa tá assim. Pra vocês verem como é a realidade. Eu já coloquei água de macarrão no fogo. Vamos lá, né, gente? Que tem pouco tempo. Vamos ver se eu consigo fazer tudo isso. Em quanto tempo eu vou fazer? Se eu consigo fazer em uma hora. Agora é 11h04. Feeling uninvited. Left home and
say while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. Gente, terminei aqui. Aqui ficou os puffzinhos. Ali é o chinelo do meu esposo. Aqui ficou o sofazinho. Com as almofadinhas. Cantinho do café, tá tudo limpinho. Ali os brinquedos de Lucas ficou ali mesmo. Coloquei as plantinhas aqui dentro, né? Da Mio Cookies. Voltei pra cá, bicicletinha, depois eu vou organizar, limpei tudo aqui. Deixa eu mostrar aqui, gente, pra vocês. O sofá ainda tá assim, né? Aí, eu tô pensando em comprar uma cola de tecido pra colar aqui. Minha mãe fala que é cola de silicone pra tecido. Eu acho que vai dar certo, sabe? Porque não tô querendo levar pra esses locais que ajeita sofá, não. Agora não, porque vai dar muito trabalho pra levar. Vou tentar cola. Se não der certo, aí eu vejo o que eu faço. Aí aqui, gente, no cantinho do café, eu coloquei esse vidro aqui. Dá pra colocar biscoito nele, né? Aqui só tem uma cápsulazinha. Já já eu coloco ela aqui de volta. Essas xícaras tinha 6. Aí Lucas quebrou um. E Luan quebrou a outra, brincando de bola. Aí eu uso essa esteirazinha aqui, porque eu ainda não achei uma bandeja que combinasse aqui, né? Eu tava querendo uma bandeja vermelha ou uma preta. Aí, por enquanto, tá isso aqui mesmo, assim. Né? Aí, aqui tem essas outras xícarazinhas. Aqui tem esse porta-retrato, que eu ainda vou ver qual que eu vou colocar aqui de foto. Por enquanto, tá aqui. Aqui é a foto da minha sobrinha, quando ela tinha 4 meses. Estezinha. Este vai fazer 6 anos agora. Esse ano, né? De julho. Esse aqui era a Luan, quando era no aniversário de 1 ano dele. Aí, gente, deixa eu mostrar aqui. Aqui eu coloquei esse jarro, está sem planta. Cachorro destruiu, né? Mas eu vou providenciar. Quando eu puder, estiver podendo sair de casa, eu vou comprar. Aí, gente, deixa eu mostrar aqui a vocês essa foto aqui, ó. Foi da minha formatura, já faz 6 anos, mais ou menos. Me formei como nutricionista e aqui é meu pai, minha mãe e eu. Achei linda essa foto. Ali tem mais uma fotinha minha na igreja. Aqui tá com poucos enfeites, depois eu vou comprar mais algumas coisinhas pra ir colocando. Essa foto aqui era Luan, quando era bebê, coisa mais linda, acho linda.
Acho que aqui ele tinha 6 meses. Ó, essa foto aqui é de Lucas, quando ele era bebezinho também. A diferença de um para o outro. Lucas cabeludo. Aquele não tinha 1 ano ainda não, foi menos de 1 ano. Cabeludinho, olho redondinho também, mais escurinho. E aqui, Luan, 6 meses. Olhinho arredondado. Coisa mais linda de mãe, os meus tesourinhos, né, mamãe? Pronto, agora que já está tudo prim, agora eu vou parar a cozinha. Não, vou logo para o quarto. Gente, terminei aqui o quarto, troquei os lençóis da cama, forrei, coloquei aqui a barra ao contrário, né? Que aqui dá pra ver, fica mais bonitinho. Aqui é a cama de Lucas, eu mantive o mesmo lençol, que ainda tá limpo, né? Passei o pano, limpei o tapete. E aqui, ó, a quantidade de lixo que eu tirei. Esse lixo aqui foi da sala e do quarto. Agora eu vou vir aqui pra cozinha. Não vou limpar o quarto de Luan porque ele tá estudando agora. Aí, gente, eu tinha começado em 11h04, né? Aí 12h08, já foi 1h04. Aí agora eu vou vir aqui pra cozinha. Enquanto eu arrumo aqui, eu já vou terminando o almoço pra poder ir adiantando, né? Gente, o piso tá todo limpinho. Troquei os tapetes, coloquei esse pretinho agora. Não vou dizer que tá cheirosinho porque eu não tô sentindo cheiro. Mas tá tudo limpinho. Ah, esse piso aqui é horrível, gente. O rejunto dele é faltando, né? Cheio de brechinhas. É horrível pra varrer. O piso em si já é ruim, né? Que ele é meio grosso. Agora eu vou finalizar aqui o almoço, passar o pano ali na área de serviço e vou lavar os tapetes. Gente do céu, terminei, tá ali bonitão, escorrendo nesse sol maravilhoso, o céu tá bem limpinho, choveu na madrugada, mas agora tá bem limpinho. E gente, já botei aqui os lençóis e a coxa pra lavar. Venci aqui, graças a Deus, a pia está com a louça limpa. O almoço tá pronto. Agora é 1h15. Agora eu vou tomar um banho. Tô suada, cansada. Vou almoçar e vou deitar um pouquinho, porque eu tô com dor de cabeça. E assim, um pouco tonta, né, gente? Ainda é efeitos ainda. Gente, vou finalizar o vídeo por aqui, né? Vou tomar um banho agora e almoçar, que eu tô morrendo de fome. Já é 1h15, como eu falei. Não tô comendo muito bem, não tomei café muito bem também.
Aí, pelo menos o almoço eu vou tentar comer um pouquinho. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça aí, quem tá chegando agora, tá? Deixar o like, se inscrever no canal, quem não é inscrito, que tá gostando do conteúdo, quiser fazer parte aqui do nosso cantinho, tá bom? Ah, gente, deixa eu mostrar aqui uma coisa a vocês. Eu tinha esquecido. Ontem, coloquei lá no Instagram. Eu fiz um pudim. Gente, meu pudim ficou tão lindo. Eu não desenformei, porque eu nunca desenformo, né? Mas esse aqui, ele ia desenformar perfeitamente. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Olha só como ele tá lindo. Ontem ele tava bom, imagine hoje, né? Porque eu gosto de pudim, isso é bom assim de um dia pro outro. Mas ontem mesmo a gente comeu. E hoje, com certeza, isso aqui vai embora. Uma delícia. Eu adoro fazer comidas doces, né? Eu faço comidas assim salgadas também, mas eu gosto muito de fazer comidas doces. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado, né? Vou fazer tudo pra esse vídeo não ficar muito longo. Um grande beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!